somos el único que nos dejó pasar.
Eu tenho uma notícia para vocês. No carnaval, eu e Chulinha vamos estar aqui. Aqui em Manaus. Tem uma escola de samba que quer dar esse presente para mim com Chulinha. Entra aqui, entra aqui. Balaco Blaco. Eu vi o projeto, belíssimo, adorei, amei. E a gente aceitou. A gente vai estar aqui no carnaval, junto com essa galera maravilhosa, um talento incrível. Obrigada pelo convite, viu? Amei de paixão. Galera do nosso fã-clube que se encontra aqui também. É anunciar que a gente vai estar junto conversando aqui em Manaus, viu? Eu e Chulinha. E ó, tudo sobre a banda Calypso, minha escola de samba. Maravilhoso. Fala um pouco dessa galera. Boa noite, Melão! Nesse momento, eu queria apenas expressar a ansiedade e o amor de uma nação. A nação vermelha e branca do centro da cidade, do Grêmio Recreativo Escola de Samba, Balaco Blaco! Joelma e Chulinha. Vocês não imaginam a emoção que nos deram hoje quando aceitaram o convite desta gremiação para elevar o nome do nosso carnaval e da nossa gremiação para todo o país. Quero dizer o seguinte, Grêmio Recreativo Escola de Samba Balaco Blaco, Carnaval 2007. Um fenômeno chamado Calypso. Gente, vocês sabem que nós não podemos parar esse show especial. Esse lançamento especial aqui para o nosso carnavalesco, tá? O nosso fã-clube, representante do nosso fã-clube. E eu só quero dizer, obrigado Manaus, a cidade que recebeu a banda Calypso de braços abertos. E tem o maior fã-clube da cidade e do país. Está lançado nesse momento o enredo da Balaco Blaco para o Carnaval de 2007. Obrigado banda Calypso. Obrigado Joelma, obrigado Chulinha, valeu! Da câmera lá. Eu queria agradecer a Manaus mais uma vez por mais esse presente na vida da banda Calypso. Eu amei o projeto, gente, é maravilhoso. Câmera. E parabenizar a galera do Boi, dos dois, né? Garantido e caprichoso. Pela seriedade do trabalho, tanto os dois quanto as escolas de samba que são maravilhosas, tá? A terceira do Brasil, gente. Manaus é a terceira do Brasil, né? Pode passar para a segunda. Com cobertura aí de televisão nível nacional daqui a pouquinho. Fala para ele. É. Fala para ele. E o Chulinha está dizendo aqui que nesse CD a gente vai fazer uma homenagem aos dois, a gente vai gravar um Boi em homenagem a Manaus. Que sempre. Colaborou tanto com a gente e a gente tem essa dúvida com vocês. Ele é Boi, é? Eu tenho certeza que ele tem muito Boi. Tanto homem quanto mulher. Quem foi que nunca levou um chifre na vida aí? Que atira a primeira pedra! Ninguém tá livre disso, infelizmente. Agradecer aqui a Sandal Motos, que é patrocinadora oficial da banda Calypso. Olha, quem não viu, precisa ver, viu? Cada motoca maravilhosa. É, inclusive, eu já estou com a minha, linda e loira, muito bacana. Amazon Celular, fábrica de eventos com a nossa amiga Beth, que vai sair na escola de samba junto com a gente também, linda e loira. Né, Beth? Diz que vai fazer uma lipo, que vai ficar bem gatinho para colocar o fio dental, que ela vai ser essa busca para sexta, esse ano. É isso, Beth? Ela já veio até a roupa, linda, bela. Pra galera que tá solteira, peraí, deixa eu me dar um grande beijo aí pra galera que tem uma faixa linda pra gente. Amamos bem metalito, seguimos. Levanta. Mesmo de
vocês, ó. José de Paula Rose, Catine, Leia Glone, Fabiana Janete. A galera mais animada. Opa! Fique com essa festa até o final, tá bom? Olha só que maravilha. Foi tudo bem na bala. Um peso aqui pra gente. Sempre. Bem pra vocês, meus amores. Sempre eu também. Solteiro. Que tá solteiro aqui no evento. Não vai mais ficar solteiro a partir de agora, galera. Eu vou tocar uma música linda que todo mundo conhece aqui. É. E você tira pra dançar aquele carinha que você tá afim desde o início do show. Sabe aquele cara aqui? Aquele ali tá sozinho e dá pra passar a noite. Ah, mole pra nós. Tira pra dançar que já ganhou. Com essa música não tem dança. Olha a cabeça!
da tarde em casa. Deixa a mulher esperar até 5 horas da manhã. Que sacanagem, gente. Mulherada, a gente vai virar esse jogo. A gente vai chegar 6 horas da manhã em casa. Apenas voy a llorar. Volví a tu vida.
Todo se va a acabar, todo se va a acabar.
todo me da prazer. Se eu conseguir vencer, pensando eu e você, já posso viver. Cegando sensual, sem ir especial, eu te mostrar, vou te conquistar. Eu quero tudo com você, deixando a nossa emoção no ar.
você. Mas se você quiser, eu também. Pode ser. Só vai dar, só vai dar. Só vai dar eu e você. Só vai dar, só vai dar. Só vai dar eu e você, amor. Tão bom, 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 bom. Esse show, muito obrigado por ter vindo, por pedir na Calypso. A galera da Sandal, um beijo no coração, obrigado pelo carinho de todos vocês. E é um prazer poder estar novamente aqui em Manaus. Ao presidente da Sandal, um forte abraço, obrigado pelo carinho. Isso aqui vai esquentar, porque Calypso é 100% Berlim e Pará!
saudade de casa, ok? Com vocês, Carambó! We'll be right back.
Obrigado pelo carinho, beijo no coração de vocês. A toda a galera da Sinal Motos que está aqui presente, um forte abraço. Amazonas Celular, a fábrica de eventos, Beth, beijo, minha linda. Obrigado pelo carinho que você sempre teve com a Calypso. E para os apaixonados, Irmã Cicê Assinatura, Calypso! Bendito amor meu, seguia sobre o seu.
vocês. Thank you.
Música.